funcionamento dos dinghies aqui, ó. Tem uma boia boiando aí. Uma boia boiando? Nossa. Tá protegendo, isso é uma defesa do seu bote. Tem um saco plástico aqui, né? Ó, a gente vai vendo os amigos que estão em terra lá, o Saracali aqui, ó lá. A nossa porta de entrada para o Caribe foi Barbados, terra do Rum Punch, ex-colônia britânica e cheia de gente muito, muito, muito simpática. Ó lá a cor da água aqui, ó. Que coisa mais linda. Aqui é a nossa ceia. Nós vamos levar lá para Saracali. Conversando com alguns locais, descobrimos o Christmas Morning at the Park. Todo mundo vestido na estica no dia 25 para curtir os shows no parque. A gente não podia perder. Todo dia de manhã a gente tomava café assistindo Morning Barbados. E olha quem eu achei no parque. I'm hanging out with Marion and I just want to say hi, Brazil! Hey! Thank you very much! You're welcome, you're welcome. Enjoy Barbados! Thank you! Beautiful sunshine as well! Agora saímos do estacionamento. Vamos filmar a nossa volta pra casa. Vai, pode ir. É um caminho curioso, né? Por assim dizer. Ah, entendi, a gente tá estreando uma ponte. Aqui, ó, as lojinhas. Aqui onde a gente vai buscar o Wi-Fi no Waterfront Café. Essa Barbados é muito charmosa, muito charmosinha. Tava louca pra uma street food experience aqui, ó, um bolinho de peixe. Peguei um pastelzinho de carne numa moça super simpática aqui na frente do mercado. They look delicious. Vai comer mais um? Vou. Ó o glamour. Né, amor? Ó o glamour. Bote cheio. Vou entrar com... Gente, vou ter que dar um jump no bote. Dia 25. Murilo vindo ajudar a gente aqui com o nosso gerador. Tim! Olha o barulhinho do gerador. Olha lá, resolvido. Olha lá, Gambitec tem mais uma vitória. Cara, são 6 horas da manhã. A gente não fila só boia na casa dos outros, também tem almoço aqui de vez em quando. Tá muito bom, por sinal. What's
What's the matter with these blue eyes, blue eyes? What's the matter, blue eyes, blue eyes? What's the matter, so blind, so blind? What's the matter, Não sei, mas olha, olha, olha o detalhe da marcenaria da janelinha. Bisotê. O que tá fazendo aí, Mariana? O glamour da vida de velejador. Depilação ao pôr do sol. Na popa, para toda a comunidade náutica de Barbeiros.